está chamando, como chamou Noé de Adão. Deus ainda está chamando, como chamou Abraão. Ele chama pelo teu nome, chama, chama e tu te esconde. Olha, Deus quem te procura, chamando o teu nome. Por que tu não responde? Olha, Deus quem te procura, chamando o teu nome. Por que tu não responde? Jesus também veio chamando, como chamou os discípulos seus. Chamou André, Tiago e João, Pedro, Judas e Mateus. Chamou os 12 apostolados e outro como Bartimeu. Ele ainda está chamando, chamando o teu nome. Por que tu não responde? Ele ainda está chamando, chamando o teu nome. Por que tu não responde? Jesus chamou e ainda chama, porque a mim também chamou. Quando ouvi a sua voz, meu coração se alegrou. Deixei tudo deste mundo, cheio de pecado e horror. Fui ao meu Senhor chorando, Ele me amando, minha alma Ele salvou. Fui ao meu Senhor chorando, e Ele me amando, minha alma Ele salvou.